Fala, meus queridos e queridas do Bitec, tudo beleza com vocês, galera? Becker aqui no seu canal de tecnologia e hoje nós vamos ver a continuação da entrevista que eu fiz com o Marcel Campos e participação especial do André Martins, que é criador de conteúdo também aqui no YouTube. O link do canal dele aí tá na descrição, tá bom? Onde o Marcel fala sobre o Zenfone AR, que é um celular que vai vir pro Brasil em breve, um celular show de bola da Asus, e também sobre o Google Daydream, que é uma tecnologia aí da Google que pode ser utilizada também no Zenfone AR. Tá bem interessante, eu dividi essa entrevista, na verdade, em três partes, tá? Se vocês quiserem ver as outras partes da entrevista, vai aparecer aqui nos cards. Eu resolvi dividir para não ficar muito grande e muito cansativo. Então vocês vão observar que a entrevista já estava em andamento, mas o restante já tá, como eu falei para vocês, aí nos links, tá bom? Basta clicar. Então, espero que vocês gostem, fiquem ligados, porque vai ter bastante vídeo com bastante conteúdo sobre o novo celular da Asus. Um abraço e a gente se vê por aqui. E aqui a gente tem o AR. Eu trouxe dois EAs para você, os dois únicos que estão aqui no Brasil. Uhum. Eu vou ligar eles aqui para vocês. Ó, que honra, hein? Os dois únicos aparelhos vocês no podem, país. Vocês podem ver ele aqui, mas para usar o Tango, só eu posso mexer. Certo. Tá? É uma restrição do Google. Tá. Sim. Bom, ó gente, pelo que, o que é engraçado é que quando eu via o Tango, eu tinha a impressão que ele era um celular bruto. Sei lá, pela foto dava a impressão que ele era mais grosso, tinha uma câmera mais saltada, mas ele é bem fino. Ele lembra muito o design do Zenfone Deluxe, né? Lembra bastante. E ele tem um acabamento aqui de couro, muito bonito. E a câmera, ela segue um design bem diferente, assim. Pode ser que não agrade a todos. Eu acho bonito. Ela tem um design que casa bem, eu acho, com o resto do desenho do aparelho. Mas ele é muito leve na mão. Eu fiquei impressionado com isso. Por causa da quantidade de câmeras de sensores, que a gente tem, né? Aqui, né? A gente tem três câmeras funcionando, mais um sensor. Certo. São três câmeras. Uma para foto e... Uma de pra foto? 23 megapixels para foto. Certo. Que é um sensor Sony. Uhum. Aí a gente tem uma outra que mede a profundidade de campo. Certo. A gente tem uma outra que faz medição dos objetos no ambiente. Certo. E até uma outra, um outro sensor que ele faz o tracking de movimento no ambiente. Então ele sabe o que está se movimentando e onde. Cada uma faz uma função. Isso. Legal. E ele tem 8 GB de RAM, certo? É, esse daqui, essa versão aqui são as versões de 6, mas existe a versão de 8 também. Certo. É o primeiro com 8 GB de RAM. E nós vamos ter esse celular lançado no Brasil? Vai ter no Brasil no final do segundo trimestre de 2017. Legal. E ele é um celular bem de nicho, né, Marcelo? Como ele é. A gente tinha conversado, é um celular que provavelmente vai vir com um preço mais caro. Não é um celular que vocês entendem que... Até acho que não é o objetivo de vender muito o aparelho, porque é um celular que vai ser muito de nicho. Mas que mostra que a Asus está em relação à tecnologia de ponta. Quantos existem no mundo com essa tecnologia? Dois? Acho que tem o Fab Lenovo, né? Tem o Fab, mas é com um processador bem inferior, né? Certo. Então praticamente vocês são o segundo celular já com... Não. E o Fab não é Daydream e Tango ao mesmo tempo. Certo. Tem esse outro porém, né? O Daydream, para quem não sabe, explica um pouquinho. É uma tecnologia da Google, certo? O Daydream é o seguinte, é uma plataforma da Google para VR. Certo. Onde você pode desenvolver... Uma série de aplicativos. Com realidade virtual. De jogos, de, sei lá, qualquer tipo de aplicativo que você quiser usar para realidade virtual. Certo. Porque ele incorpora, né? Esse aqui tá aqui o headset do Daydream, né? Ele incorpora a coisa mais importante do Daydream, que é o controle. Certo. Porque quando você tem o VR sem um controle para interagir no ambiente virtual, você é apenas o espectador do VR. Exato. Quando você tem um controle, você vira um ator, você vira um agente do que está acontecendo no ambiente. Você controla. E vocês testaram, vocês devem ter visto como é diferente. Você tem um controle. É uma realidade totalmente diferente, sim. Que eu acho que é muito, muito legal a gente mostrar também. Esse aqui é o headset, né, do Google Daydream. E tem um porém, né? Porque é o seguinte, o pessoal às vezes confunde. O Zenfone AR, ele tem realidade aumentada, que é você utilizar o ambiente que você está vendo, efetivamente, o que a câmera está vendo e criar alguma interação nesse ambiente. E o Google Daydream é a realidade virtual, que é uma simulação efetivamente 100% de um ambiente. São, né? São propósitos bem diferentes. Sim, né? É você aumentar a realidade que existe. Certo. A outra é você entrar em uma nova realidade. Exato. E ele tem os dois, né? Ele tem os dois. É o único do mundo que tem os dois ao mesmo tempo. Legal. Ok, e o Google Daydream, ele é vendido pela Google, à parte, e você consegue essa tecnologia num outro produto ou é só da Google, por exemplo, nesse caso? Então, hoje o Google, ele iniciou a plataforma. Certo. Então ele vende o óculos, pode ser qualquer óculos, não precisa ser esse. Certo. Mas o controle só tem esse, por enquanto. Entendi. É utilizado só pela Google. Agora, que ela possa abrir isso para fabricantes, ela pode, provavelmente vai abrir. Uhum. Porque é uma tecnologia muito legal.
né, de você mexer, porque aqui ele é touch, né, e você, ele pega todos os seus movimentos, né? Sim. Em qualquer situação. Você controla tudo. Essas coisas todas no controle, né? Bom, mas vocês querem usar o Daydream? Sim. Vamos, vamos, vamos. Lógico, eu quero então, aproveitar a oportunidade, né, pô? Vamos tamo lá. Aí. Vamos colocar o Daydream nos dois. Então vamos lá. Ah, galera, então eu estou assim, eu estou como se fosse podendo controlar aqui com esse comando. E o legal é que para qualquer lugar que você olha, é uma simulação, coisa. É legal falar que tanto eu e o Becker usamos óculos e a gente tá tranquilo pra usar, né, Becker? Cadê você, André? Aqui, ó. Ó o cara aqui, ó. Ó o cara aqui. Aqui, cara. Opa. Eu tô vendo um jogo de kart. Caraca, cara, olha isso. Eu tenho um corpo aqui embaixo. Não, eu não tenho nada. Certo, acelerar. Lógico, né? Ó, o interessante é que ele mostra pra você que o controle se adapta de acordo com o jogo. Então, esse comando aqui que eu tô na mão, ele vira um controle, galera. Caramba, gente, é um negócio muito... Deixa eu ficar em pé aqui, peraí. É um negócio fora de série, sem brincadeira. Até os gráficos estão muito bons, sensação de profundidade é muito interessante, sensação de espaço. É uma coisa muito legal, galera. Caraca, tem um dragão chinês aqui em cima. Bom, acho que deu pra gente ver, entender um pouco. Volta pra cá, Marcel. Cara, impressionante. Fiquei... A experiência é bem diferente, né? Muito diferente, muito. Você já deve ter usado outros aparelhos, né, de realidade virtual, né, outras experiências. Sim. E o que muda aqui é que esse controle é muito sensível. Sim. E ele te coloca dentro da ação. Você faz parte do que tá rodando. Faz parte do ambiente como um todo. Isso é muito legal. O que eu achei engraçado é assim, que eu não esperava que fosse ser uma experiência tão boa, porque eu já usei outros óculos de realidade virtual e o gráfico é muito bom e a sensação de imersão é muito boa. Parece que você tá num lugar. O gráfico é bom porque, primeiro, tem um processador 821 aí. Sim, da Snapdragon, né? Snapdragon 821, que é super potente. E o resultado da tela 2K Segundo, também, né? É uma tela que é 2K. Sim. Quando você tá num ambiente virtual, né, você tem que dividir a tela em dois para gerar o efeito 3D. Certo. E dar a sensação de imersão maior. Uhum. Quando você divide a tela em dois, você tem uma tela Full HD, você fica com 2.720. Certo. Mas quando você tem uma tela 2K, você fica com 2 Full HD. Então a qualidade vai lá para cima. Impressionante, cara. Olha, eu não esperava que fosse a experiência fosse tão boa. Eu realmente achei que ia ser, ok, legal, uma coisa realidade virtual, mas não tão fluido. E um negócio legal é que, tanto usando óculos, fica perfeito, né? Sim. É tão confortável quanto Exatamente. Se não tivesse nada. Ó, quando eu vejo essas tecnologias, é o que eu falo. Eu acho que tecnologias como realidade aumentada, realidade virtual, a gente não consegue prever o impacto que isso vai ter para o futuro. A gente não consegue imaginar as coisas que vão vir ainda de tanta vantagem que a gente vai ter em relação às tecnologias. Né? É isso aí. Acho que assim, é uma tecnologia que vai evoluindo, né? Sim, vai crescendo. E ela vai melhorando. A primeira vez que a gente viu VR não é uma coisa muito nova. Sim. Já existe há um tempo. Há um bom tempo, mas ele foi evoluindo, evoluindo, evoluindo. E agora está começando. E agora que a gente vê ele amadurecendo. Exato. Marcel. O primeiro produto comercialmente, por assim dizer, né? Então, sim. Tem muito para subir ainda. Está se tornando uma coisa mais plausível agora, na verdade. Né? Exato. Antes era uma coisa meio fora da realidade. Agora você consegue sentar no seu sofá e usar um óculos de realidade virtual, certo? E tem aplicativo e conteúdo para você consumir, assim. Sim. Muito legal. Olha, Marcel, eu agradeço pela presença. Não, o prazer é meu de vocês estarem aqui no Onboard. Não, o prazer é nosso. Nossa. Total. Nós que agradecemos. Obrigado, assim. Eu queria agradecer para você, agradecer para a ASUS. E falar uma coisa para o pessoal, que tem muita gente... Eu gosto sempre de esclarecer isso. Muitas vezes as pessoas acham assim, que as empresas chamam a gente para fazer evento e tal. E o pessoal brasileiro tem maneira de se revoltar, às vezes, com algumas... Ah, vocês estão comprados, não sei o quê. Galera... A ASUS, normalmente quando ela chama a gente pra fazer eventos, eles dão o aparelho na nossa mão e falam aqui, ó. Não, eu falo. Tô. Eu falo isso pra caramba. Mas, eu dou um aparelho e falo assim, isso aqui é a sua ferramenta de trabalho. Isso. E por que a gente dá o aparelho em vez de só emprestar? Na maioria das vezes, né? São algumas vezes a gente empresta porque a gente tem pouco budget, tem menos aparelhos pra colocar no mercado. Sim. A gente dá porque a gente quer que vocês fiquem com o aparelho e testem eles depois com os concorrentes que vão saindo. Exato. Você fica tão pouco tempo com o aparelho quando ele é emprestado, mal você consegue fazer um review, e aí lança outro, como é que você faz comparativo? Sim, exatamente. Então a gente dá a ferramenta de trabalho e a gente fala desde o começo. Se tiver coisa ruim e errada no aparelho, é para falar mal dessas coisas. Exatamente. Porque você não pode trair o seu público. É, isso mesmo. É o que te dá a credibilidade. Isso. E se tiver coisas boas também, fale das coisas boas. Exatamente. Então, assim, não deixe, né, de ter credibilidade com o seu público. Exato. É porque isso que eu gosto de esclarecer para as pessoas. Se você não fizer isso comigo, se você não falar das coisas ruins que tem no meu produto, isso quer dizer que quando você for falar de um produto do meu concorrente que tiver coisa ruim, você também não vai falar. Exatamente. Então, geralmente, meu concorrente tem mais coisa ruim do que eu. Então é legal, eu gosto de esclarecer isso, porque as pessoas têm essa fantasia de que, ah não, o cara foi pro ASUS Onboard, ele tá comprado pela ASUS, ele vai falar, não tem nada a ver. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. E a ASUS é uma empresa que ela tem vindo junto com os youtubers muito forte, com a mídia, digamos assim, com os produtores individuais, né, pessoas que produzem conteúdo,
de uma forma muito forte. Então agradeço a você, a Asus, por todo o apoio que vocês têm dado, pelos aparelhos, pela disponibilidade que você tem de conversar com a gente, porque é sempre muito bom para o público conhecer os produtos, o que você traz de tecnologia para a gente, não só de produto, que a gente aprende também em relação à tecnologia, é sempre muito bom. São sempre muitas aulas de tecnologia envolvidas nos eventos. Aulas. Né? Aulas? Aulas. Beleza, galera? Então, obrigado. Marcel, muito obrigado. Obrigado vocês. Obrigado. Fazer assim. Legal. Muito obrigado. Galera, fiquem ligados aí que vai ter bastante coisa do Zenfone 3 no canal e nas novidades que vai ter vlog também aqui. Valeu. Valeu.